Olá meus queridos seguidores, bem-vindo ao nosso canal. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal, ativar as notificações e compartilhar nosso vídeo antes de passar para o nosso vídeo. Mensagem secreta de Sila e Alil. O segredo do colar de Alil, que ele não tirou do pescoço, foi revelado. Para informações detalhadas sobre o tema, não deixe de assistir nosso vídeo até o final. Há bons desenvolvimentos entre os atores famosos Sila e Alil, que nunca estiveram na agenda ultimamente. Se você está se perguntando sobre o que é a última agenda de Sila e Alil, você está no canal certo. Queridos amigos, muito boas notícias estão chegando aos nossos ouvidos. Estamos muito felizes em ouvir. Esperamos que você seja feliz. Alil Ibrahim Sayan promoveu seu clipe com aquele colar. Esse colar estava na pauta das transmissões ao vivo. Agora seguro firme, vou explicar. Sila comprou aquele colar para Alil. Queríamos compartilhar com você as informações que recebemos. Caros amigos, o que você gostaria de dizer sobre este tema? Sila e Alil vão se reconciliar. Não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações de vários vídeos. Vejo você em outros vídeos. Se cuida. Adeus.